O braço direito era essencial para o trabalho da Ellen Souza, de 21 anos, em uma confecção. Eu trabalhava em acabamento, eu fazia, pregava botão, costurava, fazia de tudo um pouco, né? Agora não tem como eu fazer. Agora eu só deito, tomo remédio, sinto dor, por enquanto. Há cerca de 10 dias, a vida dela mudou completamente depois de uma batida. Agora a vida sem o outro braço, né? Toda noite dói muito para mim dormir. Minhas costas dói, mau jeito. E eu tô tentando seguir a vida do jeito que é para viver. O sonho da Ellen era ter essa moto. Tinha comprado há pouco tempo. Para pagar, além do trabalho de costureira, conta que também fazia bicos de atendente à noite. Estava feliz com o veículo até o carro bater nela, quando estava indo ao açougue, no residencial São Marcos. Eu ia comemorar com meus amigos, como eu sempre faço todo final de semana, com minha família e meus amigos. Aí eu fui comprar carne. Quando nessa que eu fui comprar carne, aconteceu, foi muito rápido, que eu não lembro de na hora que ele entra na minha frente, eu não lembro de nada, nem quando eu estava lá. No chão já. Só lembro quando eu acordo já no hospital, já sem o braço. Eu tava na minha mão, aí ele veio e entrou na minha contramão, do nada. Ele só entrou, e eu bati. Aí nessa que eu bati, foi bem a... Você vê o tanto que ele tava na contramão, foi bem na minha mão direita. O braço da Ellen poderia ter sido reimplantado, mas, segundo ela, ficou preso ao carro na hora do acidente e só foi encontrado dias depois. O médico falou que dava pra implantar, só que não achou... Só achou, acho que foi a 5 quilômetros do acidente. Porque ficou provavelmente no carro dele. É. O circuito de segurança mostra o momento da batida. A polícia investiga o caso. Nem o motorista, nem ninguém ligado a ele apareceram para ajudar a jovem. Meus amigos fez uma feijoada beneficente. A gente está tentando do nosso jeito, né? Aí os povos ajudam. A Ellen tem esperança de que, após desinchar, ela consiga uma prótese e que o motorista que causou a perda do braço pague pelo que fez. Eu só peço justiça, eu espero que Deus faça a justiça, né, acontecer. Se a gente não pode fazer com nossas próprias mãos, que Deus pesa a mão nele de um jeito assim que ele... Eu sei que a cabeça dele não está... Na verdade, não sei o que passa na cabeça dele, mas eu espero que a justiça seja feita.